Olá, eu sou o Carlos, aqui do suporte da Inteco Motores e hoje vamos de mais um lançamento. Esse aqui é o trilho extensivo da Inteco. É uma solução que já vem com o trilho montado e você não precisa ter mão de obra, né? Nenhum gasto com isso. E além de já vir montado, ele é extensivo, eu consigo aumentar o tamanho dele de 2 metros e 20, que é o tamanho padrão que ele vem, até 4 metros. Então a gente vai entender um pouquinho mais de como funciona essa solução, né? Você deve estar se perguntando como isso é possível. Bom, aqui é o puxador do trilho extensivo, ele tem 2 parafusos aqui que eu deixo ele solto, sem aperto. Então esse puxador está solto aqui na correia dentada. Então depois que eu estender o trilho, eu levo ele até o final, vou apertar os parafusos para que ele fique fixo na correia dentada e assim ele movimente, tá? Obviamente, para mim fazer isso, primeiro eu preciso destravar aqui essas 2 travinhas aqui, ó, tem uma travinha aqui e também tem 2 parafusos aqui, que eu consigo afrouxar eles para mim estender o trilho, tá? Essa trava também tem lá na outra extremidade. Como ele é um trilho de 2 metros e 20, eu não vou conseguir mostrar aqui por inteiro na câmera, tá? Então o intuito do vídeo é mais explicar para você dessa novidade. Lógico, a gente vai deixar um card aqui em cima para você clicar e conferir um vídeo técnico mostrando passo a passo de como você configurar o seu motor no trilho, de como você estender ele, de como você fazer a instalação dele, tá? Por falar em configurar, esses são os motores da nova linha da Inteco, né? São motor RF que também é compatível com esse trilho extensivo, tá? Então, somente a nova linha de motores da Inteco vai ser compatível com essa solução do trilho extensivo. Também tem um motor de bateria que também vai ser compatível, tá? E por último, temos o motor Wi-Fi, tá? E temos esse novo lançamento aí, um trilho extensivo que vai te dar essa praticidade para oferecer para os seus clientes. Ficou curioso? Deixa aqui embaixo a sua dúvida, não deixe de se inscrever no nosso canal e deixar aquele like. A gente vai ficando por aqui e até uma próxima.